conheci o trabalho do Dr. Gabriel pelo livro A Dieta do Arco-Íris. E recentemente eu procurei ajuda com uma nutricionista e ela fez um processo de 21 dias de jejum e me indicou novamente que me orientasse pelo livro Dieta do Arco-Íris. Então, Dr. Gabriel novamente voltou na minha vida após anos de ter visto esse livro. E recentemente, tem 2 anos que eu fui na nutricionista, e ela comentou, olha, eu posso te indicar esse livro. E ainda bem que eu guardei o livro. E aí foi onde eu conheci o Dr. Gabriel, entendeu? Através da Kátia. E isso, entendeu, me despertou muita coisa, até o lance de eu me alimentar, entendeu? Assim, de comida viva, é por conta deles, entendeu? Porque realmente isso aí mexeu muito, mexeu com o meu sistema total. Não foi só a alimentação. Da alimentação começou a surgir outras coisas, entendeu? Até que eu cheguei aqui nesse, né, a Kundalini, porque eu senti assim, mexeu com a minha consciência, entendeu? Que aí eu fiquei sabendo do Dr. Gabriel Cousins e eu achei ele maravilhoso, fantástico. E quando eu soube dessa palestra, uma amiga minha que me convidou, inclusive ela não pôde vir hoje, uma pena. Olha, a palestra foi incrível, quer dizer, eu já acompanho ele em várias outras palestras, aprendi muito e aprendi mais, né, porque cada vez tem mais contexto, né, mais coisas assim, entendeu, pra gente aprender. E o clima, entendeu, aqui dentro, entendeu, com tantas pessoas, entendeu, que estão buscando a mesma coisa, é incrível. Quer dizer, isso acrescentou demais para mim. Então, a meditação ali, eu tive o privilégio de estar ali no palco, ao lado da Vivi, e fomos um dos primeiros a receber o Shaktipat, né, o toque no terceiro olho. E só de sentar ali, eu já entrei num estado de quietude total. A mente desapareceu e o corpo parecia que estava diminuindo. Eu comecei a olhar todo mundo, o público todo, aqui o auditório, e parecia que estava ficando cada vez mais longe, e quando eu entrei num estado de unidade. E nisso, o despertar da Kundalini. Olha, eu senti realmente um despertar da Kundalini, né? E o meu corpo, assim, ele balançou. E eu senti um calor muito forte, eu senti dor de cabeça, justamente no chakra, no terceiro olho. Porque meu corpo começou a mexer e começou a vibrar de uma forma mais intensa e vieram sim alguns sons, alguns ruídos diferentes, alguns insights, a vista começou a ficar totalmente diferente, a visão, e houve uma abertura do terceiro olho logo depois que ele fez o Shaktipat, tocou meu terceiro olho, e aí a espinha ficou ereta, parece que os chakras se alinharam, a energia foi muito intensa, um calor enorme e um despertar da consciência, uma conexão total com o divino e um estado de não mente, de silêncio, quietude, que eu seria capaz de ficar aqui por horas, nesse mesmo estado, sem me mexer, em total plenitude, em total quietude, total conexão e puro amor, e sentindo a energia de todo o grupo, principalmente a energia dele, né? Que com esse toque parece que nos conduziu, me conduziu a um estado mais elevado de consciência. É, uma pressão, senti um peso muito grande e um calor. Aí depois até passou isso um pouco, entendeu? Eu fui me acalmando e com a respiração controlando e tudo mais. Eu adorei, foi incrível, minha primeira experiência, primeiro evento. Você recomendaria? Com certeza, recomendaria. Recomendaria sim. Ai, de agradecimento. Agradecer. De agradecer. Bastante. Gratidão.